Ainda hoje vai haver batalha no inferno. Receba a restauração. Aonde houver uma gota do sangue de Jesus, aonde houver ministério, seja alcançado agora pelo renovo do Espírito. Deixa a glória de Deus se alcançar. Que Deus abençoe a tua casa, a tua família. E que a unção de Deus nunca parte da tua casa. É incrível como esbruxos que surgem do nada e em pouquíssimo tempo conseguem admiradores e arrastam multidões através de um testemunho escabroso. Eles são acolhidos pelas igrejas evangélicas graças à ingenuidade e ignorância dos fiéis. Interessante que são os esbruxos que usam as maiores criatividades para chamar a atenção da plateia, com a invenção de um testemunho sensacionalista. E com o esbruxo Wellington Silva não é diferente. Seu testemunho é estilo filme de terror, horrendo e impactante. E ao ouvinte atencioso, as opiniões se dividem. De um lado, evangélicos cada vez mais se apegam ao espetáculo apresentado pelo pastor. Já por outro lado, há um sentimento inquietante de que precisamos voltar aos sermões e ter pregadores mais comprometidos com a verdade bíblica. Seria Wellington Silva um pastor centrado na verdade? Ou seria mais um enganador, habituado em manipulação da fé dos menos dotados de intelecto? Um testemunho tão espetacular como o desse pastor tem como provar se é real ou ficção? Mas, se você não quer ser enganado por pessoas que envergonham a religião e escandalizam o nome de Deus, então analise todas as verdades que vamos apresentar. Wellington Roberto da Silva nasceu em 24 de setembro de 1969, natural de Cuiabá, Mato Grosso. Nascido de uma família evangélica, seu pai era maestro fundador da banda de música da Igreja Assembleia de Deus, em Várzea Grande, município de Cuiabá. Sua mãe, presidente do ciclo de oração também dessa igreja. Hoje, o ciclo de oração chama-se Heroínas da Fé, com mais de 10 mil membros no Templo Central. Aos 6 anos de idade, perdeu sua mãe vítima de leucemia. E após a morte da mãe, começou a ter visões, pesadelos e saía correndo desesperado. Seu pai não entendia e começou a mantê-lo trancado no quarto, amordaçado. Até que certa vez, ele fugiu de casa e foi para a casa de uma tia. Morando com sua tia, que era frequentadora de terreiros de candomblé, e ali ele começou a se desenvolver em rituais. E foi em um ritual macabro, envolvendo muito sangue, que o Wellington Silva, ainda menino, fez um pacto com o diabo. Com 12 anos, já era médium principal do terreiro de candomblé. E aos 15 anos, morando em Porto Velho, Rondônia, era pai de santo do maior terreiro de Umbanda daquela cidade. Certo dia, após tentar matar duas moças evangélicas, foi surpreendido em não ter forças para matá-lo no ritual. Indignado pelo fracasso, foi embora para casa e ao dormir teve um sonho, na qual foi revelado para voltar aos braços de Jesus. Despertou do sonho e decidiu mudar de vida. Procurou uma igreja evangélica, a saber, a Igreja Evangélica Assembleia de Deus Templo Central de Cuiabá. Após ouvir a pregação do pastor-presidente Sebastião Rodrigues de Souza, feito o apelo, ele rendeu-se a Jesus, aceitando como Salvador. E nessa igreja Assembleia de Deus Grande Templo, ele tornou diácono, presbítero e pastor. Permaneceu durante 4 anos nessa denominação e também passou a fazer viagens por todo o Brasil divulgando seu testemunho. E em todo lugar que o pastor Wellington é convidado, ele conta com detalhes seu testemunho estarrecedor, levando a plateia à comoção, sendo abraçado calorosamente como homem de Deus. Evangélico sem discernimento espiritual o prestigia, enquanto os mais dotados de intelecto o questiona. Sendo assim, qual o real propósito do pastor Wellington Silva diante de Deus? Porque esse testemunho, além de estar cheio de absurdos, há muitos pontos a serem questionados, com o intuito de chegarmos à conclusão final, a verdade.
Então, ouviremos com muita atenção a partir de agora trechos de seu polêmico testemunho. O que tu vai ouvir aqui esta noite é diferente de tudo que você já ouviu. A minha história começa mais ou menos assim. Eu nasci num lar evangélico. Minha mãe era presidente do Círculo de Oração da Igreja Evangélica Assembleia de Deus em Várzea Grande, município de Cuiabá. Meu pai, maestro fundador da banda de música dessa mesma igreja. Quando eu completei 6 anos de idade, a minha mãe descer à sepultura. 24 horas após a morte da minha mãe, eu comecei a receber visitas no meu quarto. Animais peludos, homens nus, ensanguentados, andando dentro de casa. Eu saía correndo desesperadamente pelo corredor da casa. Até que um dia, quando eu deitei para dormir, apareceu um moço alto, magro, e disse para mim assim: o meu nome é Keivo, eu sou o rei das caveiras e o senhor dos pesadelos. E ele me levava a muitos lugares que eu não conhecia. Amanheceu o dia e eu fui para a casa da minha tia. Caminhei bastante, eu tinha 6 anos de idade. Quando cheguei na casa da minha tia, ela ligou para o meu pai. É que a minha tia frequentava um dos maiores terreiros de macumba daquela região. Quando a minha tia ligou para o meu pai e disse: olha, seu filho acabou de chegar aqui. Meu pai disse: estou feliz. Eu estou viajando agora 30 minutos para Rondônia para assumir a empresa. E quando eu chegar lá, que estiver com a casa estipulada, eu venho buscá-lo, você leva ele para mim. Minha tia tinha feito um suposto pacto com Satanás para ganhar numa loteria federal. E Satanás pediu a ela que ela levasse alguém que tivesse o sangue dela e tivesse menos de 7 anos de idade para ser oferecido em sacrifício. Ela me disse assim: eu vim aqui te desenvolver porque você tem uma grande estrela para ser Babalaorixá. Eu tinha 6 anos de idade, era bem pequenininho. Isso, eu senti que alguém me pegou pelo cabelo, me colocou nas costas e começou a rodar comigo. Quando aquela pessoa parou de rodar, eu saí das costas daquela pessoa e bati com muita força na parede. E com muita dificuldade eu fiquei em pé. Tinha muito sangue em minha volta. Os 10 dedos dos pés estavam cortados até a primeira junta, aberto e saindo sangue. Olhei para os pulsos, os 2 pulsos cortados e saindo sangue. A minha língua estava cortada no meio, de ponta a ponta e aberta. Olhei para minha tia, ela olhou para mim com muito ódio. E eu com muita dificuldade perguntei para ela: o que aconteceu comigo? Ela olhou para mim e disse assim: você não vai morrer. A minha tia descia aquela carne podre cheia de bichos, bicho branco, grande. E eu tinha que comer toda aquela carne podre. De manhã me alimentava de sangue, meia-noite de carne podre. Ia para o cemitério, violava túmulo de pessoas, não tinha paz, não tinha amor, não tinha consciência. Com 9 anos de idade, deitei a primeira vez no roncó de Angola. Foi colocado na minha cabeça 3 pedras. Uma de prata, uma de bronze e uma de ouro. No Bori de Mavembe, fiz o taquim, pacto de morte. Do lado de fora foi materializando uma sombra magra, alta, com uma capa preta, o rosto vermelho, os dentes tudo para fora, a orelha comprida. E disse assim para mim: eu vim fazer contigo o pacto de morte. Daqui tantos anos, meses, dias e horas, eu venho te buscar. Ele disse: Satanás te mandou um presente do inferno. Botou a mão nas costas, de trás da capa, e tirou um punhal. Passou o punhal na boca, virou o punhal, introduziu na minha perna esquerda, até tocar nos meus ossos. Ele disse: quando você morrer, eu venho te buscar, e você e o punhal vão comigo para o inferno novamente. ,80 de altura, 53 quilos, viciado em cocaína. Eu tive 2 overdoses de cocaína. Eu não tenho a cartilagem do nariz, ó. Cocaína comeu. Eu era couro e osso. Eu olhei para dentro da igreja, irmãos. Tava aquele povo todo bonito. Veio aparecendo um moço baixinho. Ele olhou para mim e disse: boa noite, disse, boa noite. Vamos entrar? Quem lá? Quietinho. Pastor Sebastião Rodrigo de Souza.
trouxe a mensagem mais linda que eu já ouvi. Eu pensei, quando esse velho perguntar quem quiser aceitar Jesus, eu vou levantar a mão. De repente o pastor levantou a mão e disse, quem quer aceitar Jesus? Falei, agora. Ele olhou para mim, levantou a mão e disse assim, Jesus, tem misericórdia deste homem. Lá na última estrela dos meus olhos pôde alcançar. Acendeu uma tocha de fogo. De repente aquela tocha de fogo parou e veio na minha direção. Quando aquela tocha de fogo bateu na minha cabeça, toda aquela podridão sumiu e Jesus me batizou com o Espírito Santo e com fogo. Esses são apenas alguns detalhes no testemunho de Wellington Silva, um homem que no passado era escravizado pelos demônios, servo fiel de Satanás, fazendo mal às pessoas com seus trabalhos de magia negra. Hoje, liberto pelo poder de Jesus, seu objetivo é fazer o bem e divulgar seu testemunho e desfazer as obras do diabo. Mas, seria Wellington Silva de fato um pastor centrado na verdade? Podemos acreditar em seus relatos? É o que vamos analisar. Para aqueles que têm paciência e tempo de assistir o testemunho do pastor Wellington Silva na íntegra, tanto o vídeo como o áudio, perceberá que sua história não fecha com os fatos, devido a diversos pontos desconexos em seus relatos. Por isso, as evidências que apontam que seu testemunho é uma farsa se baseiam nos fatos que vamos relacionar a partir de agora. O primeiro fator que aponta para o testemunho como sendo uma farsa está nas informações que não batem com os dados, porque o Wellington Silva cita que jogava búzios na Bandeirantes, conforme diz. Tinha um moço me esperando para jogar búzios. Eu jogava búzios na Bandeirante e respondia no ar por telefone. Todo mundo conhecia. Rapaz, o macumbeiro da televisão. Ao que o Wellington Silva cita que jogava búzios na rede Bandeirantes, porém, ele não informa o ano que trabalhava na Band, e muito menos o nome do programa. Ele só diz que todo mundo conhecia. Mas essa informação que ele passa é muito estranha, uma história muito mal contada. E ao citar que era bruxo da Bandeirantes e não informar dados, é tipicamente uma forma de mostrar que foi algo, e as pessoas, ou seja, os fiéis da igreja, devem apenas acreditar, mas comprovar não. Ou seja, se mais detalhes fossem passados ao público, seria possível verificar a veracidade de seu testemunho, já que ele cita que era bruxo da rede de TV Bandeirantes. Por intermédio do sistema de informações, fizemos uma checagem nas informações de Wellington Silva e Rede Bandeirantes e concluímos que seus relatos não procedem. Não há nenhum pai de santo de nome Wellington que trabalhou nessa rede de televisão entre 1980 a 1990, nem ao menos em pequenas participações em programas. Sendo assim, seu testemunho não sustenta com os dados técnicos. Trata-se de informações fantasiosas com o objetivo de conquistar admiradores, já que ele cita uma emissora de TV bem conhecida do Brasil, a TV Bandeirantes. Wellington Silva relata em seu testemunho que seu pai era gerente de uma rede de posto de gasolina no estado do Mato Grosso, conforme vamos ouvir. Meu pai tomava conta de uma rede de posto de gasolina, chamava-se Dimap, no estado de Mato Grosso. 4 meses antes da minha mãe falecer, meu pai foi transferido para tomar conta da mesma rede de posto em Rondônia, em Porto Velho. Por causa da enfermidade da minha mãe, ainda não tinha viajado. Naquela semana, o dono da empresa tinha dado um ultimato ao meu pai. Ou ele ia para lá, para Porto Velho, ou ele saía da empresa. Quando a minha tia ligou para meu pai e disse, olha, seu filho acabou de chegar aqui, meu pai disse, estou feliz. Eu estou viajando agora 30 minutos para Rondônia, para assumir a empresa, e quando eu chegar lá, que estiver com a casa estipulada, eu venho buscá-lo, você leva ele para mim. A rede de posto de gasolina chama-se Dimap, que também contava com filiais em Porto Velho, Rondônia. Como seu pai era gerente desse posto, e nessa época o Wellington ainda era menino de 6 anos, então esse tempo foi nos anos 70, entre 1970 a 1976. Ou seja, há mais de 40 anos atrás existia essa rede de posto no estado do Mato Grosso, com filiais também em Rondônia. E se era uma rede, então era bastante conhecida nesse estado.
Porém, ao averiguarmos a história desse posto de gasolina de MAP, não encontramos nenhuma evidência que comprove a existência dessa rede em Mato Grosso. Se era uma rede conhecida, devia no mínimo ter algum registro histórico. Será que o posto faliu e com isso sumiram todos os dados históricos? Ou por outro lado, essa história de posto de gasolina não passa de fantasia divulgado por Elton Silva entre os fiéis. Provavelmente o testemunho do Elton Silva foi manipulado com acréscimos fantasiosos, simplesmente para poder encantar os fiéis da igreja. E isso é o suficiente para colocar mais dúvida ainda sobre a respeito da sua conversão à religião evangélica, como ele afirma que se converteu de ex-bruxo na Igreja Assembleia de Deus Grande Templo, de Cuiabá, Mato Grosso, e que tudo aconteceu por um homem respeitado dessa denominação, conforme vamos ouvir ele relatar como foi sua conversão. Tava aquele povo todo bonito, 4 mil pessoas, todo mundo bem vestido, cheiroso. Pastor Sebastião Rodrigo de Souza trouxe a mensagem mais linda que eu já ouvi, falando sobre o filho pródigo, e eu lá sentado dizendo: como é que esse velho sabe da minha vida? Quem foi que contou a minha vida para esse velho? Eu pensei, quando esse velho perguntar quem quiser aceitar Jesus, eu vou levantar a mão, vou pular, vou gritar. Esse povo não vai deixar o diabo me matar. Percebemos que o Elton Silva faz citação de um nome, de um pastor que se chama Sebastião Rodrigues de Souza. Esse homem de Deus é pastor presidente dessa igreja, Assembleia de Deus Grande Templo. Sebastião foi o responsável pelo processo de libertação do ex-bruxo Wellington Silva, provavelmente nos anos 90. Tanto que ele afirma que ocupou cargos nessa igreja. Conforme ouvimos, ele permaneceu durante 4 anos nessa congregação. Entramos em contato com a direção da igreja Assembleia de Deus Grande Templo de Cuiabá, Mato Grosso, pelos telefones 65-3644-2233, 65-3901-7172, 65-3901-7173. Mas quem nos atendeu não soube esclarecer nossas dúvidas sobre o envolvimento do pastor Sebastião Rodrigues de Souza com o Elton Silva, declarando em não ter nada a falar. Também no site da igreja, que é o www.grandetemplo.com, não obtemos nenhuma resposta sobre esse assunto. O que nos deixa com mais dúvidas é eles não querer comentar nada, uma atitude muito estranha. O pastor Wellington Silva é convicto em afirmar que aquele que comete o suicídio já está condenado e seu destino é ir direto para o inferno, conforme vamos ouvir. A Bíblia diz que quem destrói o templo do Espírito Santo, Deus o destruirá e o condenará. Ou seja, todo ser humano será julgado. O suicida, ele já está condenado. O suicida vai direto para o inferno. Se tem uma pessoa que vai para o inferno, é suicida. Suicidou, está no inferno, pode ter convicção e não sai de lá. Se você é daquelas pessoas, qualquer coisinha, quer suicidar, vou me matar. Antes de se matar, liga o fogo do fogão e bota o dedo. Se doer, não suicida, fogo dói. Conforme ouvimos, segundo Wellington Silva, se a pessoa suicidou, perdeu a salvação. Mas o que a Bíblia tem a dizer sobre esse assunto? Realmente há na Bíblia casos de pessoas que suicidaram. E o mais destacado é Sansão, que está em Juízes capítulo 16, versículo 26 ao 31. Particularmente, Sansão não se suicidou diretamente falando, pois isto se tratava de um ato de guerra, uma espécie de sacrifício que ele fez pelo seu povo. Outro ponto também é que Sansão se arrependeu de seus pecados, reconhecendo o poder de Deus, tanto que o nome Sansão é mencionado na Galeria dos Heróis da Fé, no livro de Hebreus. Sendo assim, pela Bíblia, o suicida já está condenado pelo fato de tirar a própria vida? Vamos ver o que tem a comentar o pastor Douglas Guimarães, que em suas palavras afirma o seguinte: todo suicida vai para o inferno? A grande questão é: e a família daqueles que se suicidaram? E o desespero que uma pessoa faz? Eu posso te dar uma certeza, querido. O nosso Deus é um Deus justo e não nos julgará por um único ato.
É dentro dessa linha de raciocínio que eu quero que você pense comigo. Nem todos os suicidas vão para o inferno. Existem alguns textos que falam sobre pessoas que não vão herdar o reino dos céus. E esses textos dizem sobre os assassinos. É bem verdade que alguém que decide tirar a própria vida torna-se um assassino de si mesmo. Querido, as frustrações pessoais não podem dar fim à sua existência. Você precisa entender que Deus pode te perdoar. Talvez você esteja pensando, poxa, mas o que eu fiz é imperdoável. Querido, o único pecado imperdoável é a blasfêmia contra o Espírito Santo. Sabemos que qualquer alerta que alguém passar que esteja fora ao que a Bíblia afirma gera polêmica e divide opiniões. Sendo assim, o teólogo e pastor Otone de Paula Júnior explica o que realmente a Bíblia ensina sobre o suicídio. Vamos ouvir. Bem, em primeiro lugar, a base bíblica que nós temos de que o suicida não tem parte com Deus é que Deus condena o suicídio. Paulo diz, ou não sabeis que o vosso corpo é templo do Espírito Santo, e quem destruir o templo do Espírito Santo dará conta a Deus. Há muitos que se suicidam por questões psicológicas, por questões, há uma enfermidade mental e que ela desencadeou esta doença através do suicídio. Bem, eu creio que o Deus da graça e da misericórdia há de julgar cada caso como um caso. Ah, mas Deus condena o suicídio. Tudo bem, amigo, mas Deus condena o adultério. E você não acha que vão ter pessoas que passaram pela experiência pecaminosa de um adultério e que não vai entrar no reino de Deus? Ah, mas só que quem adulterou teve tempo de se arrepender. Querido, mas você não sabe o alcance da graça, o alcance da misericórdia de Deus. Eu não estou incentivando ninguém a dar cabo da sua própria vida. Entendo que, a princípio, o suicida ele está condenado ao inferno, certo? Por quê? Porque ele deu cabo da sua vida. Agora, eu entendo também que a abrangência da graça e da misericórdia de Deus em tratar cada caso como um caso também é indiscutível. Até porque, querido, vamos parar com essa ideia de achar que o céu é nosso. O céu tem dono, e o dono do céu é Deus. E lá entra quem ele quiser que entre. Para o pastor Jean Francesco, bem respeitado e admirado por seus conhecimentos bíblicos, o suicídio é um pecado, porém não imperdoável, e há razões para Deus não condenar um suicida diretamente ao inferno, conforme afirma. Em perdão, aquele que comete suicídio vai para o céu, ou sei lá, qualquer outra coisa assim? E essa resposta é sim. Suicídio é um pecado que tem perdão aos olhos de Deus, por pelo menos duas razões. Primeiro, é pecado, ou seja, a Bíblia não está encorajando você a se suicidar. É pecado, é um pecado gravíssimo. Contudo, há duas razões para que você entenda que ele também tem perdão. Primeiro, é que o suicídio não é um pecado imperdoável, porque na Bíblia só tem um pecado imperdoável, que é a blasfêmia contra o Espírito Santo. E a segunda razão por que o suicídio é um pecado que tem perdão é porque a obra de Cristo, a obra de Jesus na cruz, o seu sangue, é completamente suficiente para perdoar todos os nossos pecados. Todos os nossos pecados não significa apenas os pecados do passado, significa mais ou menos assim. Ah, eu criei em Cristo, eu me arrependi dos meus pecados, e agora os meus pecados do passado foram perdoados, e agora eu tenho que lidar com eles dia a dia. Não. Jesus perdoou todos os seus pecados do passado, os do presente, e aqueles que você ainda nem cometeu e vai cometer. A cruz, a graça de Jesus, o sangue dele é completo. Ele te perdoa pela sua vida inteira. Entenda que o sacrifício de Cristo é tão profundo, é tão maravilhoso, é tão gigantesco, que até mesmo um suicida tem perdão. O pastor Wellington Silva afirma em seu testemunho em ter um profundo conhecimento sobre o Espiritismo. E para ele, o Espiritismo não passa de uma farsa.
para alcançar uma vida melhor e uma próxima reencarnação. Quem trouxe essa farsa para o Brasil foi um tal de Allan Kardec, que se autodenominou-se pai do espiritismo. E se você disser para um espírita que aquele é macumbeiro, ele se revolta contigo. Nós, não sou macumbeiro, sou espírita, estou seguindo o evangelho segundo escreveu Allan Kardec, que é muito parecido com o evangelho de Jesus. Mentira. Allan Kardec fala de reencarnação, Jesus fala de ressurreição. E se você for ali no Rio de Janeiro, você vai encontrar o túmulo de Allan Kardec. E lá está escrito aqui, jaz os restos mortais de Allan Kardec, o pai do espiritismo. Não incorporou em ninguém, irmão, não reencarnou em ninguém, nem em jumento, nem em barato. Se você não trouxer um sapo cururu aqui, que se chama Allan Kardec, tenha CPF, identidade, e lembre da vida passada, eu rasgo a Bíblia e vire espírita amanhã. Ao relatar o local em que Allan Kardec está sepultado, demonstra que Wellington Silva tem uma total falta de conhecimento e noção do que fala. Como que pode um que se diz conhecedor da religião espírita e nem ao menos saber onde fora sepultado o pai do espiritismo? E o que vemos é um sujeito com seu jeitão irônico, relatando sobre elementos de religião que não é a dele, de forma pejorativa e discriminatória. Se Wellington Silva discorda do espiritismo, devia no mínimo ter respeito com essa religião, tanto aos líderes quanto aos seguidores dessa religião, que também é reconhecida pelo Estado, já que ele está falando coisas que ele nem sabe, pois conforme vemos nessa imagem, o cemitério em Paris, na França, onde se encontra enterrado o grande codificador do espiritismo Allan Kardec. Como vemos, o túmulo de Allan Kardec, cheia de flores, colocado por admiradores e fiéis. Acima, a famosa frase, morrer e renascer, progredir, essa é a lei. Aqui a data, o ano de sua morte, 1883. Então, meu amigo, Allan Kardec não está enterrado no Rio de Janeiro, e sim em Paris, na França. E é com essa afirmação que percebemos o total desconhecimento dele sobre a religião espírita, porque qualquer pessoa que estuda os livros espíritas ou frequenta um centro kardecista compreende que é bem diferente do que este senhor relata. Se percebe, pelo seu testemunho, que o que ele faz é misturar Umbanda com Candomblé e Espiritismo, religiões essas que diferem uma das outras. E seus relatos é exclusivo para desvalorizar a doutrina espírita, Umbanda e Candomblé, e enaltecer a dele, que agora se diz evangélico. Em um determinado momento, no testemunho, o Wellington Silva relata que ainda jovem, ele conheceu no terreiro uma mulher e acabou casando com essa mulher, conforme vamos ouvir. A minha tia, que era feiticeira, me ligou dizendo, olha, há uma senhora aqui que os demônios pegam ela e ela sai pelas avenidas, tira roupa, é terrivelmente possessa e eu preciso da sua ajuda. De forma que fui para a casa desta mulher, a qual vim fazer o trabalho de feitiçaria para ela. Após 3 meses de voz, 3 meses de trabalhos para os demônios começaram a deixar ela em paz. E aquela mulher começou a voltar-se ao normal. E lembro-me que nós se casamos depois. Os demônios disseram à minha esposa, o Wellington está ficando doido, está fazendo greve de fome. Essa afirmação demonstra que ele era casado. Mas tudo indica que essa mulher mencionada no testemunho não se trata da esposa que aparece sorridente com ele nas redes sociais, pois esta trata-se de um segundo casamento dele. Mas o que houve com a ex-mulher, que tem um passado escondido e jamais revelado? Estima-se que o pastor Wellington Silva nasceu em 1969 e começou no mundo da magia negra aos 6 anos de idade. De 1976 a 1990, mostra que ele permaneceu durante 14 anos trabalhando como pai de santo. Na Igreja Assembleia de Deus, Templo Maior de Cuiabá, em 1990 ele se converteu ao cristianismo, aos 21 anos de idade. Nessa igreja, ele permaneceu por 4 anos. Atualmente, o Wellington Silva casou novamente. Estima-se que o Wellington Silva casou-se com Daiane Mafra em 22 de agosto de 2013 e está morando em Barueri, São Paulo. E agora administra sua própria igreja, na qual fundou no ano de 2016 a Igreja Paz para as Nações,
E tem como sede na Avenida 26 de Março, número 1315, em Barueri, São Paulo. E ele tem filiais em 5 estados, como vemos nessas imagens, o então pastor Wellington Silva, ministrando a palavra de Deus na sede nacional. 6:14, a Bíblia diz, porque o pecado não terá domínio sobre vós, pois não estáis debaixo da lei, mas debaixo. Entramos em contato com o pastor Wellington Silva para nos informarmos sobre o trabalho de evangelização dele em igrejas, na qual seu assessor nos atendeu, explicando que a presença do pastor Wellington Silva em igrejas faz uma diferença muito grande, na qual membros tornam dizimistas fiéis à igreja devido ao impacto que o Wellington Silva faz. Vamos ouvir o áudio. Eu sou o apóstolo Sandro Lopes, de São Paulo, Guarulhos. Eu faço assessoria do pastor Wellington Silva. É simples o nosso trabalho, tá? Geralmente nós vamos, o pastor Wellington vai e faz um trabalho de 3 dias ou 4 dias, depende da disponibilidade da igreja. A gente faz um trabalho dentro da área de cura, dentro da área de libertação. Faz um trabalho muito bom, trazendo, fixando a obrigatoriedade, a fidelidade da igreja em ser dizimista, em honrar o pastor, em oferta sacerdotal, em honrar a igreja ofertando. Geralmente, por onde passamos, graças a Deus, fica aí 80% da igreja passa a ser dizimista fiel e dá uma mudança muito grande na igreja, tá? Conforme ouvimos, o pastor Wellington Silva pode permanecer na igreja que o convida por 3 dias. Mas como funciona a respeito de valores para que o Wellington Silva faça o avivamento? Bom, é o que explica agora Sandro Lopes. Vamos ouvir. Se o senhor quiser trabalhar, fazer uma conferência de 3 dias, como eu disse, a gente faz uma conferência de 3 dias, tudo que entrar na igreja, esses 3 dias de oferta, ou de voto, ou de sacrifício, é dividido. 50% para a igreja, 50% para o pastor Wellington, tá bom? Nós não mexemos no dízimo, o dízimo da igreja não se divide. Mas a oferta, ou o que entrar de sacrifício, o que entrar nesses 3 dias, é dividido. Se entrar R$10, R$5 para cada um. Se entrar 10 mil, 5 mil para cada um, então, se entrar uma carreta, alguém deu uma carreta, a gente vende a carreta e divide. Se entrar 2 carros, fica um carro para a igreja, um carro do pastor. Se entrar 1 carro, se vende o carro e reparte o valor. Tá? A gente gosta de trabalhar com bastante transparência, porque o evangelho está muito difícil, então a gente não prefere deixar bem claro, tá bom? Percebemos que o Wellington Silva trabalha de maneira justa, é 50% de cada. Vale lembrar que no dízimo não se mexe, só as ofertas mesmo, arrecadadas no dia. Sobre a estadia do pastor Wellington Silva na cidade, o apóstolo Sandro Lopes nos explica. A passagem, nós custeamos a nossa passagem, nós não pedimos à igreja para pagar a passagem, tá bom? A única coisa que nós pedimos é que seja feito a reserva da hospedagem, do hotel, tá bom? Então, o hotel, a igreja, ela aloca e fica responsável pela despesa do hotel. Comida não, gastos não, mas apenas a hospedagem para onde a gente poder descansar. Sobre o passado de Wellington Silva, seu assessor não quis comentar nada. Com todas essas afirmações, sabemos que com a ajuda de R$50 ou R$100, já podemos trazer esse homem de Deus para testemunhar na igreja. Imagina uma igreja de grande porte, os milhares que se arrecada no dia. E é claro, podemos nos sentir a presença de Deus ao ouvirmos o Wellington testemunhar que comia defunto, falava com o diabo, fazia maus. Imagina a edificação que isso traz para a igreja. Ou por outro lado, está apenas escandalizando a obra de Deus. Na verdade, é um show gospel de exaltação ao diabo, porque percebe que nesses eventos, de Deus se fala muito pouco.
O testemunho do ex-bruxo Wellington Silva é conhecido em todo o Brasil, sendo divulgado principalmente pelos irmãos da Igreja Assembleia de Deus. É com o apoio desse povo que Deus tem selado com o dom de evangelizar, e que através do dom do Espírito Santo, na qual tem usado poderosamente em conferências, cruzadas e campanha de libertação, e dando seu testemunho nas igrejas, pregando Jesus como Salvador e Libertador, como vamos mostrar registros de sua vida dedicado a Deus. O que tu vai ouvir aqui esta noite é diferente de tudo que você já ouviu em testemunhos gravados por aí. Existem muitos testemunhos mentirosos por aí. Existe muita gente fantasiando o diabo. Eu vim aqui para te dizer que Jesus tem poder para transformar o mais perdido homem e fazer dele um homem transformado para a glória de Deus. Atualmente, seu testemunho ganhou a ênfase digital. As redes sociais tratam esse testemunho como verídico, colaborando na divulgação, com postagem de cartazes coloridos, com abundância de frases de efeito, para que o público-alvo possa entender sem questioná-lo. Enquanto outros tratam esse testemunho com desconfiança, chegando numa conclusão, que o ex-bruxo Wellington Silva não passa de mais uma fraude. Mas, independente dessas questões, para a felicidade dos idolatrados por Wellington, ele continua ativo na sua jornada de evangelização, tendo sua agenda bastante lotada. E ele continua a todo vapor com sua agenda de palestras, sendo constantemente convidado pelas igrejas. E é em grandes concentrações evangelísticas desse Brasil que Wellington Silva se apresenta. Como nessa igreja, centenas de almas se rendem a Jesus depois de um grande mover do Espírito Santo de Deus, através da presença do pastor Wellington Silva, culto realizado em 18 de julho de 2009. Em nome de Jesus, eu vou dizer que a Deus, a graça e o sangue de Deus esteja sobre a tua vida. Seja liberto, seja transformado. Já nesse vídeo, a Igreja Assembleia de Deus Madureira, de Carapicuíba, recebeu o pastor Wellington Silva, conforme vemos. No dia 28 de outubro de 2008, às 8h16 da manhã, ela baixou para pegar uma toalha verde bordada. Sentiu um estado na coluna. Daquele dia para cá, ela grita de dor na coluna. Ela não pode abaixar, porque a coluna dói. E ela pergunta para Jesus todo dia: Jesus, onde é que está o meu milagre? Jesus, onde é que está o meu milagre? É a dor que ela sente na coluna. A medicina não cura, mas o meu Jesus cura. Curas e libertações foram realizadas nesse dia. No ano de 2014, o pastor Wellington Silva esteve participando do programa Poder do Evangelho, conforme aparece nessa imagem. Você atende outras denominações, outras igrejas? Ah, um prazer. Nós temos um compromisso com Deus de levar não só o que Deus fez na nossa vida, mas a palavra, o evangelho que liberta, de transformação, de curas e de milagres. E realmente nós podemos ver Deus fazer grandes coisas. Deus está fazendo. Eu acredito que tudo na nossa vida é uma permissão de Deus, porque os dons são de Deus. E Ele nos dá conforme a sua vontade. É um prazer estar atendendo como estive atendendo o Senhor. Está atendendo os demais pastores, as demais igrejas. Para mim é um prazer, é um privilégio de Deus na minha vida poder estar com você. Nesse anúncio divulgado pelas redes sociais, convidando o povo de Nova Itapevi para participar da palestra gospel na Igreja Ministério Atos Proféticos, evento que foi realizado no dia 18 de novembro de 2016. Nesse mesmo ano de 2016, o pastor Wellington Silva e sua esposa Daiane viajaram para a Colômbia, onde fizeram uma grande obra de evangelização nesse país. Nessa foto, felizes em Bogotá, num passeio pela cidade. Já nesse pôster, divulgado pelo Facebook, mostra que o pastor Wellington Silva esteve com a agenda para testemunhar na Igreja Nova Vida em Jesus, em Bela Vista. O profeta louva junto com a igreja, e a igreja toda é edificada pelo poder de Deus, neste culto realizado no dia 2 de novembro de 2017, na Igreja Paz para as Nações, de Barueri, São Paulo.
Já nesse vídeo, vemos o pastor Wellington Silva participando de uma cruzada missionária em Minas Gerais. Alguém se matando e você dando glória. Como é possível? O evento foi tremendo, ministrado por Wellington, que fez um grande mover de Deus naquele lugar. Nesse vídeo, vemos um senhor de 70 anos aceitando a Jesus. Ele nunca disse que amava o filho e brigava muito com a esposa. Mas, através da vida do pastor Wellington Silva, ele aceitou Jesus e foi batizado. O senhor reconhece Jesus Cristo como seu único e suficiente Salvador? Eu, como pastor, como sacerdote de Cristo, eu te batizo. Pode jogar agora. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Em nome de Jesus, para a glória de Deus. Entregamos a Ti, Senhor, a vida desse moço que Te aceitou como Salvador. E hoje, Senhor, Te recebe. Aqui, ele ceiando pela primeira vez. A primeira Santa Ceia do Seu Antônio em comunhão com o Céu, com o Reino e com a Tua Glória. Ó, Espírito Santo, venha sobre ele esta comunhão. Seu Antônio, disse Jesus, e tendo partido do braço, disse, tomai e comei. Pode pegar. Este é meu corpo. Que é partido por nós. Olha para mim, Santo Antônio. Pelo dado de graça, partiu e disse: tomai e comei. Esse é meu corpo que é partido por nós. Como pão. Agora, nesse vídeo, ele faz uma pregação da palavra de Deus aos fiéis, conforme ouvimos. Antônio, Deus nos chamou para vivermos o grande agir do Espírito Santo, o grande mover da graça, do poder salvífico do Evangelho, a Igreja de Jesus. Ela é triunfante quando ela é um corpo, quando ela realmente é a igreja. A igreja não está focada naquilo que as pessoas imaginam. Nós não fomos chamados por Deus para agir segundo o conceito humano. Nós fomos chamados para viver o nosso chamado, nosso ministério, a ação de Deus. E nós somos a igreja do arrebatamento. Amados, é tempo de pregar a palavra. E esse pastor que vos fala, tem a humildade, mas a seriedade de dizer, nós vivemos uma palavra genuína. Pregamos a salvação como a Bíblia diz. Na Igreja Paz para as Nações, aconteceu também no dia 11 de novembro de 2017, um culto abençoado com o pastor Wellington Silva, com processo de curas, libertação e milagres, conforme vemos. Romanos 6:14, a Bíblia diz, porque o pecado não terá domínio sobre vós, pois não estáis debaixo da lei, mas debaixo. Abraço o demônio assim, Deus não quer saber o que você fez hoje de manhã, o que você vai fazer amanhã. Olha, a técnica, você não está aqui porque você é perfeito, você está aqui porque ele te transportou do reino do Espírito e te trouxe para o reino do seu coração. Nesse vídeo, Wellington, no conforto de seu carro, dá um recado de incentivo aos fiéis de sua igreja. Bom dia, meu povo. A paz do Senhor a todos. Que Deus abençoe e guarde. E todos tenham um dia de bênção. Lembretezinho do dia hoje para todos nós. Na raiva, não responda nada. Na alegria, não decida nada. E na tristeza, não prometa nada. Nessa foto, um astro pregador entre dois astros do futebol, Denílson e Cafu, campeões do mundo, numa pose para foto com o campeão de ganhar almas para Jesus. Wellington Silva aparece nesse vídeo convocando os fiéis de sua igreja para estarem em um grande mover de Deus, na sede nacional, conforme vamos ouvir. Olá, queridos, graças e paz, tudo bem? Saudade de vocês. Passando para lembrar você que neste domingo nós teremos aquele pós-encontro. Passou o encontro, sei que Deus abençoa a sua vida, falou contigo. E a Bíblia diz em João 10 e verso 9, diz Jesus, eu sou o bom pastor, eu sou a porta.
Eu vim para que tenha vida e tenha abundância. Nesse domingo, às 18 horas, estou aguardando você na Igreja Paz para as Nações, você e toda a sua família. Não perca o grande mover de Deus na Igreja Paz para as Nações. Amo vocês, o encontro é tremendo e o pós-encontro é maravilhoso. Deus abençoe a todos, até lá. Desde 2016, o pastor Wellington Silva vem ministrando a palavra de Deus em sua igreja sede. E aqui ele conta um pouquinho de como Deus o libertou do mundo da bruxaria. Vamos ouvir. Pela primeira vez falando com você sobre a minha conversão, sobre a vida que tive na magia negra, na feitiçaria, como vivi antes de conhecer a Jesus. E quero falar com você em particular. Eu nasci num lar evangélico, minha mãe faleceu, eu tinha 6 anos de idade. Meu pai, um homem de Deus, um maestro da banda de música das Assembleias de Deus. E aos 7 anos de idade comecei a conhecer a magia negra através de sonhos, visões, aparições demoníacas. E fui um babalorixá de Ifá. Nesta imagem, ele está bem vistoso e esbanjando saúde, pois conta com seus 48 anos de idade. O testemunho do ex-bruxo Wellington Silva, fatalmente vem sendo turbinado pelos meios de mídias, como a internet. As redes sociais tratam esse testemunho como uma grande alerta, e o grande mérito nos relatos desse homem é chamar a atenção para algo que muitos cristãos acabam esquecendo, que estamos vivendo no meio de um tremendo conflito espiritual, e que a vida das pessoas estão sendo disputada continuamente pelas forças ocultas que envolvem nessa batalha, Satanás e seus anjos caídos. E por isso, muitos dizem que o ex-bruxo Wellington Silva é um instrumento usado nas mãos de Deus para desmascarar as artimanhas do diabo. Já outros dizem que ele não passa de uma criatura usado por Satanás para escandalizar a obra de Deus. Milhares de pessoas já o conhecem publicamente, tendo o privilégio de conhecer nos eventos das igrejas. Enquanto para uns, o ex-bruxo Wellington é considerado um corajoso a serviço de Deus, para outros não passa de um façante. O interessante é que há os defensores desses mentirosos, que sempre contra-atacam aqueles que vai contra esses impostores. As pessoas que agem assim são verdadeiros bitolados mentais. São pessoas desprovidas não apenas de inteligência básica, mas também de qualquer tipo de raciocínio. E quando um façante está no púlpito, a cada mentira proferida é seguida de um aleluia, e a igreja vibra alegremente com as falácias de um que se diz homem de Deus.